você vai passear? Quando você vai passear, que você sai de casa, que você vai passear, o que, que você tem que fazer? Né, tomar banho? Ficar bonito. Ficar bonito. E o cavalo é a mesma coisa. Agora tem gente que fala o contrário. Vai passear a cavalo primeiro, para depois dar banho no cavalo? Mas eu faria assim. Não. É? Não. Mas e daí, se deixar ele suado, com o suado, não é ruim? Não, depois você só tira o suor dele. Ah, joga uma água. Joga uma água, mas o cavalo tem que estar limpo pra você passear. Como então você vai limpa ele antes e depois. Isso. Ah, então tem que aprender, viu? É. Eu só limpo depois. E aí, onde que nós vamos, Nil? Vamos pra fazenda Maria Bela. Fazenda Maria Bela. Parece que essa fazenda é antiga, né? É antiga. Você sabe mais ou menos quantos anos tem lá, não? Ah, de quando eu sou gente. Não, mas assim, acho que é do tempo dos escravos lá, não é? É, do tempo dos escravos. É, você conhece desde que você é gente, mas a fazenda é mais antiga, né? Isso. Bom, nós estamos aqui no... Refúgio Horse. Refúgio Horse, que eu nunca lembro que você fala que é rancho. Refúgio Horse, aqui em Santo Antônio do Pinhal. E hoje nós vamos fazer uma cavalgada até a fazenda. É um dos passeios que vocês têm aqui, certo? Isso. E o cavalo que vocês vão dar pra mim é aquela preta lá? A Runner. Runner. Isso. Ô, Lio, fala uma coisa pra mim. Sela e arreio. Vê se você consegue explicar de um jeito que eu entenda a diferença. A sela é um e arreio é outro. Então, a básica diferença qual que é? Ah, a sela é mais gostosa de andar, o arreio já é mais falida. Falida, tá. Falida de gado. A sela é mais confortável. A sela é mais confortável. Essa aí é sela, então? Essa aqui é sela. Essa aqui é a sela do cavalo marchador. É, isso aí é o nome da sela? É. Legal. Ah, vocês passam sabão também. Passa. É tudo, shampoo. Ah, mas pode ser o mesmo shampoo nosso. Pode. É Hanna que chama isso aí que eu vou? Hanna. Ah, Hanna. É. Ah, Hanna. Como é que vocês escolhem os nomes dos animais? Ah, é a Denise. É a Denise que escolhe? Ó, o shampoo que não dá certo no cabelo dos cavalos. Ah, que não dá certo no seu cabelo, você vai pro cavalo, tá certo. Eu coloco condicionador, shampoo. Nossa, que chique, hein? Mas era melhor você comprar aqueles galãozão grandão, porque isso aí é... Isso aí é pra um cabelo nosso, imagina, isso aí dá... Mas shampoo de cavalo é mais caro do que de cabelo da gente, você acredita? Shampoo pra cavalo é mais caro que shampoo de gente. Esses cavalos são muito chiques, viu? Agora eu passo condicionador no furinho dela, depois tá bom. Gente, eu jamais pensei que fosse assim, sabia? Limpar e dar banho antes de caminhar. É sério? É, porque fica mais bonita, né? Pra sair mais, vamos dizer... Apresentável. Mais apresentável, isso. Tá. Essa aqui bom. Tem uma testa branca, tem que lavar. Pera aí, princesa. E eles não acham ruim, não, né? Não, tá acostumado. Eles sentem como carinho, será? Assim, atenção? Ah, costuma, né? É. Mas assim, tipo, não é qualquer cavalo que a gente consegue chegar... Fazer assim, sabe? Eu tenho confiança com ela. É. Eu não chego num cavalo estranho e vou fazer carinho. Tem que ser um que você conhece, né? Lavar. Ficar atrás porque, assim. Porque assim, eles não vão dar coisa na gente porque eles são ruins, porque eles assustam. Claro, claro. Como eles é... É defesa deles, eles né? Eles não são um predador, então qualquer... O cavalo você faz assim com a mão e ele já assusta. Aham. Mas tipo, pra defesa, mas não porque ele é... Não porque é bravo, vai né? Vai fazer mal pra gente, não. Claro. Até os cavalos que não são domados, que eles falam os cavalos... Selvagem. Selvagem. É. Se você saber ter a comunicação certa com eles, eles não vai fazer nada pra machucar. Até um que não é domado, você consegue chegar perto. A gente consegue, mas aí você tem que ter paciência, não pode ser com muita ansiedade. É. Legal. Ô, Lio, uma vez eu fui andar na Chapada Diamantina, subiu... Uma rampa lá, a sela caiu junto comigo, rapaz. Tava mal amarrado, sabe assim? É, eu atrás de arreio. Eu vim ver se você tava amarrando bem aqui, pra ver se eu posso. Tem que estar bem apertado. Mas também não pode ficar apertado demais, né? Pra não machucar o animal, né? Não. Ele avisa, né? Quando tá muito. Avisa. Aí. É, ô, Lio, essa coisa de montar pro lado esquerdo é convenção ou pode ser qualquer lado? Ah, o certo é do lado esquerdo, né? É. Entendeu?
Você é do lado esquerdo. É. Mas você sabe o motivo? Ah, já fui acostumado, né? Que toda a vida. Não, mas não tem um motivo. Se você montar pro direito, ela não vai estranhar? Não. É convenção só, né? Padrão. É. Deixa eu ver, a Denise tá chamando lá. Diga. Aqui, ó, como ela tá acostumada, a gente sabe que não vai molhar a orelha dela, ó. Ah, porque se molhar a orelha incomoda, não, né? Não, ela não gosta, daí ela sabe que eu já fiz isso, que eu não vou prejudicar ela, daí ela para, ó. Ah. Você não precisa fazer agressividade. Legal. Eu acho que eu vou tirar isso do pé, a gente tá querendo deixar crescer, mas tá demorando. Acho que eu vou tirar. Deixa eu ver agora. Por que você deu essa caminhada agora? Porque é bom, Chico, o cavalo ele tá vadiando, é bom a gente mesmo montar nele. Ah, esse cavalo tava vadiando e você vai dar pra eu andar? Não, mas às vezes, vamos dizer, pra dar uma desbuchada nele. É. Entendeu? Ó, pra você ver essa reguinha como que ela é mansa pra gente andar, ó. Olha, não sai do lugar, ó. Não sai do lugar na hora que monta. Olha. Tá. Entendeu? É, porque tem uns que já saem disparando aí, você não deu nem tempo de pegar a head aí, né? Não. Então tá bom, obrigado por você escolher o manso pra mim. Deixa eu arrear pra você agora. Quando você arreia, eu passo. Vai tirar do pé? Ah, tira, não cresce. Mas, por favor, limita pra não cortar a crina. Cuidado que se eu vou segurar a franja também, porque tem medo de tirar um pouco da franja. Ô, Chico. Oi. E quando o cavalo fica na época frio, e na época frio fica feio, né? Daí eu tenho esse aqui, ó. Como é que é na época do frio? Os cavalos ficam peludos, daí eu passo esse aqui, ó. Não, mas você tem que ser na época do calor que você passa isso, não, pra tirar passo, o pelo. Eu tiro o pelo, daí eu ponho na baia. Pra ficar, como diz, apresentável, o cavalo ficar bonito. Ah, é pra boniteza, eu pensei que era pra... Não, é que no inverno, agora no verão, você viu como que eles estão com a pelagem fininha? Aí no frio, só que aí é coisa da natureza, que o cavalo... Ele engrossa o pelo pra defender do frio. Isso. Entendeu? É. Aí ele tira pra ficar apresentável, mas daí você tem que colocar capa ou guardar na baia. Guardar na baia pra não passar frio. Isso. Aí vocês têm que alimentar, né? Sim. Ah, já são, né? Nossa, estão todos alimentados de baia. Mas vocês têm pasto também, não? Não. Ah, vocês não têm pasto? Não tem, só na ração que tá ali. Não, no tem prato. Pasto, tem, mas é braquiara. Aí eles não gostam, né? Não. É, mas é só um pedaço, né? E o resto é tudo plantado capim. Cabeça. Vocês aprenderam tudo a montar em pelo, né? Aprendi. Eu só tenho que montar, mas... Ô, Denise, depois tem que fazer a cena você montando em pelo. É. Tem que ver se vai ficar boa pra mim, né, Chico? Boa. Vai dar certo. Ah, não. Ô, Chico, mas a minha zégua, por causa que fica ali, que o piquete ali tava muito barro, e a maioria da zégua me arrebentar broca. O que é arrebentar broca? Broca é por causa do tempo, muita chuva. Da broca no casco? Da broca no casco. Ah. Vou lá trocar de roupa, claro. Então por isso que você mantém elas mais pra cá também? Não, as outras minhas lá, que é uma zégua boa de andar mesmo, tá tudo com a broca, tá tudo arrebentando broca. Se tiver gente pra andar a cavalo mesmo essa semana, eu não tenho que fazer assunto. Não tem como. E eu sei que ferra mesmo, não? Não é, o que ferra eu é o Valdir. Aquele um que tava lá em casa da minha mãe aquele dia. Que ferra eu. Que ferra os cavalos, né, bicho? Não, mas só isso também, não, né? Olha o que você tá falando. Que ferra os cavalos. É. Você não gosta ou você não... Ah, eu não... Não tem as manhas? Eu não tenho ferramenta, Chico. É. E é um tempo também que você gasta, né? É, e outra coisa também, igual a Denise fala. Ele também tem que ganhar, né? Ah, tá certo. Todo mundo tem que ganhar o Todo seu. Todo mundo tem que ganhar o seu. É verdade. Se a gente faz tudo, né? É, se a gente faz tudo, como é que vai fazer?
Eu tenho que aprender isso também, dividir aqui meu trabalho, rapaz. Eu faço tudo. Só quando, vamos dizer, a comparação, quando tá ruim pra alugar cavalo, aí eu mesmo vou pregando a serradura. É, porque aí você tem tempo, né? Daí eu, não, porque daí não entra dinheiro. Ah, é a precisão. Aí é a precisão. Agora, quando tá entrando bastante dinheiro, daí eu chamo ele. Uhum. Porque daí ele me ajuda e eu ajudo ele. Legal. Entendeu? Bacana. Chico, agora eu vou lá pra cá. Também. Ah, agora você vai ficar bonito também, agora né? Agora fica bonito então também. Então tá bom. Senão... Vocês deviam ter avisado, eu botei a mesma roupa que eu tava. Vocês têm aquelas botas, tudo? Eu tenho perneira. E vai trocar o chapéu, tirar o... Vou colocar. Oh, agora vai ficar bonito. Porque então, é melhor, né? O vídeo vai ficar mais lindo agora. Então, é. Alô, vai lá. Vocês estão muito chique, viu, gente? Deixa eu ver se eu consigo montar nela assim. Não, mas deixa eu tampar, meu. Viu, mas a minha rédea é essa, né? Se não for, eu não corto. Pode deixar, não precisa segurar, não. Não precisa segurar. Você quer segurar pra eu montar? Segura o celular pra mostrar aí aqui. Vamos ver se ainda sei montar um cavalo, né? Ela é mansinha. Ela é mansinha. Ô Chico, o estrivo tá bom pra você ou precisa... Tá boa a altura, tá. Só preciso acertar aqui porque ela tá meio torta. Olha isso. É, não, entra, tá errado, né? Obrigado. Tá boa a altura. Tá bom? Mas não tá um mais torto, Chico, não? Não, um pouquinho só, mas não tem problema, não. Não, mas muda, Chico. Bom, nós vamos na Maria Bela agora, né? Bora. Casinha da história, Chico? Oi? A casinha. Gente, que aguinha gostosa isso aqui. Aí, passa aí, passa. Depois volta outro dia. Oi, bom dia, Adê. Muito prazer. Tudo bem? Vim aqui conhecer tudo você, bem? Que você tá muito famosa. Imagina, eu não. Não, já contaram muita história sua. História. Ah, já? Já. Ah, legal. Você vai fazer o que agora? Eu vou buscar medicamento pro gado que a gente vai vacinar. Tá certo. Isso, eles estão um pouco sujos, né? De berne, essa época de chuva. Acaba que o bichinho fica sujo. Tá, emagrece, volta pra trás. Tem que curar, né? Tem que curar, isso. Escuta, daí tem uma outro dia a gente conversar, não? Claro. Ou que mais tem. Tarde hoje? Hoje é difícil, hoje é rapaz, difícil. Porque hoje eu tô recebendo hóspede, você né? Você tem uma pousada, eu né? Eu tenho uma pousada, isso. E aí hoje fica difícil, Chico. Então que tá bom. Pena. Não, mas ele vai voltar. Eu vou ficar até o domingo. Domingo ele fica, não ah, sei se então a gente ficar. Ajeita pra amanhã, Chico. Amanhã? Você vai, ele vai estar tá na Denise? Ele tá em casa. Entendi. Eu tô lá. Você dorme aí com a gente, tá. Separa um chalezinho pra você, tá bom. E aí toma um café e a gente vai contar um pouquinho da nossa história, que essa fazenda aqui era do meu pai, eu herdei ela, né? E quando eu era pequena, eu vinha muito com meu pai e a história que fixou aqui em mim foi que... O que é? É a sombra. É, o Lil, você já conheceu a Maria? Maria? A Maria, mãe do Lil? Conheci. Isso. A Maria contou. Então, a Maria era a prima do meu pai. O meu pai começou a comprar esse terreno de pouquinho, com bastante dificuldade, e trouxe os pais dele. A Maria era a prima, né? E veio com dois filhos, e depois de 25 anos saiu daqui com 12 filhos. 12?
14 filhos, isso, não, é você 12, imagina. É 12, Lil, você tá errando. É que já veio com dois. Já veio com dois. Isso, é, isso mesmo. Mas, Odeia, eu não quero prender você. Vai lá fazer o que você tem que fazer. Amanhã a gente conversa. Não, a gente conversa. Aí tá, você bom. Manda um recado, a hora melhor pra você, tá, eu venho aqui. Bom, tá joia. Amanhã tá eu bom, acho que tá eu tô bom. Liberado. Se esses dois aqui me liberarem, eu tô liberado. Tá bom. Tá bom, então, olha. Vai cuidar da sua vida. Você pica aí o negócio? É, ele pica aí. Ele edita. Eu edito, pode deixar. Lil, aquela vaquinha ali eu vou devolver. Viu, Lil? Ah, é uma das que veio de lá? É, é. Ela não entra no mangueiro. Ela deve ser vaca de que não dava... Só de criar boi. Você... A minha mãe é sua fã. A minha mãe é sua fã. Ah, é? Outro dia ela pegou um cuscuz, a dona Maria de Lourdes, da Costa Oliveira. Ela pegou um cuscuz e falou, entra no Chico Abelha, entra no Chico Abelha, pega o cuscuz, faz o café da manhã. Isso era sexta. Sábado. Vi lá a receita, no domingo eu enchi minha mesa, depois eu mostro pra você, e eu mencionei você, que era uma receita do Chico Abelha. Enchi a mesa, era um feriadão, né? Porque, assim, no domingo, no dia que o pessoal vai embora, eu sempre faço uma cortesia para eles levarem para casa, é um bolinho, é uma coisa, é uma outra. E como era um dia que ia ter muito movimento no retorno, eu fiz o cuscuz e já deixei o pratinho para eles levarem para casa. A viagem às vezes demora, gostoso, né? Hein? É, eu vou pegar, tá no Instagram, isso e te mostro. Legal, tá legal, bom? Ade, a joia. Você tem gado de leite e também e cria aí também? Isso, não? O leite, né? Faz queijo, me falaram. Queijo, isso, eu sirvo na pousada. Aquela coalhada, como que fala? Coalhada síria. Da síria que você fazia. Síria, muito. Síria, coalhada síria, seca. Coalhada seca, faz, iogurte, delícia. Ricota, Mas você queijo fresco. Onde? Eu nasci em São Bento, só que eu tive, desde pequena, como eu vinha muito com meu pai aqui, né? E aí eu peguei um amor por aqui, porque era cheio de criança, aquela casa, eu vou te apresentar depois, né? Os pais do Lil, né? E eu chegava aqui e eu era tratada feito a rainha, né? A filha do patrão. Oi, tia, né? Puxa, e aí eu comecei a viver essa fazenda com as crianças. A Maria fazia a comida e aí a gente ia levar pro pai e os meninos maiores que estavam ajudando o pai na lida, né? Então a gente subia esses morros aqui e ia levar a comida, né? O café na garrafa de vidro com a tampa de... Palha de milho. Isso, o bolão de fubá que a Maria fazia, que é inesquecível. Um bolão feito na taipa. Lil, me explica, como é que é? Na brasa, na brasa. Na panela, com da panela de ferro, com a brasa em cima. Uma vez eles eram moça, e ela tinha em São Bento, eles tinham as amigas, entendeu? E eles iam ficar nessa casa aqui. É. Nas casinhas bonitinhas. E tinha um burrinho, um burro velho que ficava por aqui. Aí o morcego ficava na cabeça do burro, o burro ficava com coisa assim. Ela abriu a boca e gritava nós aqui, gritando pro papai lá embaixo que tinha assombração aqui. Assombração, papai veio aqui, era o burro, era entendeu? Era o burro fazendo barulho. Você tava com as amigas só na casa. Ah, era noite então. Só meninas, só. Viemos em 10 ou 12 meninas. É. Passamos a semana aqui. Chegamos, olha, naquela época a gente fumava, né? Escondido, trouxemos, lógico, escondido, né? Lógico, mas né? Mas você pitava ou fumava? Era de pai ou era não, comercial? Não, comercial. É. Eu era a fresca da história, eu só fumava Charme. Charme, eu lembro do Charme. Lembra? Eu falei, quando eu vou fumar Charme. E a vida inteira, até a vida inteira não, até eu parar. Bom, mas viemos, né, com cigarro, e aqui não tinha energia. A energia elétrica chegou aqui em 78. Em 78, quando a gente veio com as meninas, ainda não tinha energia elétrica, era o lampião a gás, né? Então a gente trouxe o quê? Jovem gosta de música, né? Trouxemos uma eletrola. Jovem guarda, Roberto Carlos. Isso, eletrola. Eletrola com pilhas desse tamanho. E botamos para tocar na maior das alturas, né? Isso o dia que nós chegamos. Chegamos aqui meio-dia, quando foi 7 horas da noite. Acabou a pilha. Acabou a pilha! De tanto que a gente ouvia alto, né? E o cigarro também acabou, aí a gente tinha que andar a pé para ir comprar um cigarro Continental, que tinha aqui na venda mais próxima, né? Estoura peito. Mas a gente se divertiu, passamos a semana aqui, só as meninas, né? O Joaquim vigiando as meninas. Foi muito divertido. Essa época já era do seu pai aqui? Era do meu pai desde 1957. Ah, tá. Desde que ele foi comprando o terreno. O ano que eu nasci, então. É, da Dona Maria Bela, dos herdeiros da Dona Maria Bela. Você sabe as histórias da Dona Maria Bela? Eu sei um pouquinho, sim. Você pode contar depois? Posso, claro. Legal. Que eu sei, eu conto.
vamos lá, vamos essa lá. Casinha, meu pai... Regina, venha! O meu pai fez pro pai do Liu, né? Ah. Morar pra ficar perto do mangueiro, né? Tá. E aí, quando a minha mãe viu essa casinha, e ela era uma pessoa da roça, mas morava na cidade, ela falou, eu quero essa casinha pra mim. Eu quero, porque eu quero. Aí, bom, meu pai falou, tá bom, então vou parar ela e vou fazer a casa de baixo pro Joaquim. Fez. 2 anos depois, ele inaugurou essa casa em 1966. Daí em diante, a gente começou a vir pra cá, né, nas férias, né? E a minha mãe aqui eu vi, aí fui pegando mais afinidade com a roça, porque eu vi a minha mãe lidar com porco. Ela tinha essa história nela, né? A mãe dela é mineira e fazia porco. No passado não tinha. A tradição, né? A tradição. No passado não tinha geladeira, né? Então, aquela carne de lá. Vamos pra né? dentro por causa do vento, acho que o vento atrapalha um pouquinho. Aí. E lá é mais bonito também. O pai do Liu engordava o porco, né? Matava e a minha mãe vinha, a gente vinha pra cá, né? E a minha mãe fazia carne de lata, como chouriço. Torresmo. Torresmo, tudo isso. Olha, e a casinha? Vamos entrar pela porta da frente? Vamos lá? Vamos lá, vem cá. Não presta entrar pra porta de trás, é isso? Não, mas aí você já pega. Não sei, ué. E essa casinha, ela não era nesses moldes, tá? A gente inverteu. Quando eu vim pra cá pra abrir a pousada, eu dei uma reforma, né? Mas ela ainda manteve um jeitinho de casa antiga. Não. O fogão, a lenha, só mudei. Olha que delícia, gente. Diminuí os quartos, que eram 3 quartos, eu perdi um quarto pra ter essa sala aqui, olha. Olha que sala grande. Olha que casa. Gostoso. Ó, isso aqui pra mim é o mais legal. O fogão de lenha no meio da sala. Você que fez, viu? Eu acho que gasta muita lenha, porque a altura aí não gasta muita lenha? Gasta lá. Por que você não põe os tijolos embaixo pra subir? Acho que vale a pena. Bota os tijolos refratários embaixo. Você tirou o seu fogão? Faz tempo. Mas tá bonito, viu? Bonito ele tá. Eu tinha um fogão a lenha lá. Ah, você não viu? Não, eu lembro do fogão, mas não foi tirar. Não tem mais. Não. Então, aí, olha, aí tem um quartinho aqui, e aí, essa casinha aqui, olha que quartinho gostoso. Olha que quartinho gostoso, olha aqui, ó, que delícia. Olha aqui, ó, o armário, olha lá. Ela, a Regina é apaixonada por gato, você tem já 3 gatos. Acorda de manhã, já olha ali fora o mangueiro, né? Ah, é? Então, isso aqui, quando eu me aposentar, é pra cá que eu venho, viu, Regina? Ah, é? Pra cá que eu venho. Tem um vídeo no Instagram que você tá falando. Tem. Quando eu passei pra ela, porque essa casa tava fechada, o pessoal não se interessava mais em ficar aqui, né? E aí eu falei, eu vou passar ela pra Regina e pro Leandro. Porque eles deu esse trabalho aqui pra você. Oi? Eles são funcionários. Ah, ele é meu funcionário, isso. O Leandro aí é o chefe. E aí eu falei, eu vou levar ele. Ele morava lá embaixo, ele vai ficar mais perto do mangueiro, né? Eles não têm filhos, são super cuidadosos. Olha a casa, olha aqui a limpeza, o quintal, as flores. Olha o detalhe da pia. Sim, tô vendo a pia. Aquela galinha. Bonito. Lindo, azulejo colorido. Isso. Então. Aí eles vieram pra cá, que essa casa ficou fechada. Eu falei, eu vou morar lá uma hora. Nossa, aqui não pode deixar fechado, não. Falei, não pode, deixa eles aí que eles vão cuidar, né? Agora cadê a lenha que devia estar lá embaixo, gente? Hoje tá sem. Que pena. Aqui também tem banheiro, né? Tem. Não é hidro, né? É uma jeito. Tem mais um quarto aí, então. Tem o quarto do casal, que antigamente aqui... Olha quem a gente vê aqui. Olha o gato, olha a vida boa. Ela tem 3 gatos. Ah, tinha, lembra? Sempre teve essa porta-balcão. Vem cá. Isso é muito gostoso, né? Uma porta-balcão. É, uma delícia. Tem uma hortinha ali. Tem uma hortinha. É que, olha, veio a enxurrada lá de cima, levou tudo, tava bonitinho. Mas sobrou umas morangas ali, maracujá. Moranga sim, né? Mas o que era menorzinho, foi embora. Ah. Agora o alface tá voltando. Não, mas tem couve, almeirão, giló. Tem, olha lá, mais outro gato. Olha aqui as flores que ela tá colocando aqui. Filma o gatinho. Isso. Cadê as flores? Ah, esse aqui, né? Lá, capitão. É, ela tá enchendo de flores. Mas escuta, Adê, quanto tempo eles estão aqui nessa casa? Ah, eles estão na casa faz o quê? 6 meses, Regina? Ah, eles chegaram agora. Não, eles já moravam lá embaixo, ele já tá comigo há 2 anos. Essa casa tava fechada, porque eu falei, eu quero morar naquela casa. E aí ela tava se estragando, e aí eu falei, vou botar um morador, vou elevar o Leandro, e aí ele fica perto do mangueiro, cuida da casa, né? E a gente vem à tarde, fica batendo papo, às vezes esse fogão tá...
tá ligado e tá com torresmo. Oh, aí beleza. A gente come um torresminho com eles. A gente traz a cerveja, né? E a gente faz aquela troca, né? Gente, essa porta-balcão foi você que colocou, né? Foi. A casa não era assim, não. Nossa, eu adoro. Você vai ver os meus chalés com porta-balcão, que é irmã dessas aqui. Eu fui em Brechós, né? Você comprou de Brechó? De Brechó, é. Eu preciso até dar uma melhorada nela. De Brechó. Eu adoro coisa antiga. E aí, como isso não tem mais, com essa qualidade, né? E o preço que eu podia pagar. Ó, isso aqui é Brechó. Brechó. Ah, ó, que legal. Essa porta também, olha. Olha, essa também. Também, olha que gracinha. Puxa vida, é, né? Aí, ó. Tem que comprar as coisas. É, olha que pia deliciosa. É, olha essa só. Essa pia é maravilhosa. Ah, mas eu tenho um monte dessa. Com essas torneiras. É, isso. Eu tenho um monte lá em casa. Torneira, tudo é legal, gente. Muito legal. É. Ó, Dê, você tá indo? Como é que é a história? De Brechó, esses lustres, eu fui em Brechó. É muito chique aqui. A minha casa lá é toda cheia desses lustres aqui, ó. Qualquer dia, se você for alugar essa casa, você conversa comigo. Eu gostei desse lugar aqui. É. Gostou, não é lindo? Gostei, é muito pois legal. É, agora já tem morador, cara. Não, olha não. Só. Daqui, sim, daqui 5 anos, sei sim, lá. Sim, quando. Tá bom. É. Aí, só, olha esse vento, olha essa brisa. Ele que perguntou bate pra aqui. Mim, você não tinha, sabe, uma casa. É, eu tô, tô gostando da região aqui. É. Não, mas eu gostei dessa aqui. Dessa. É, mas essa aqui vê, é especial. Essa é especial, essa é do coração. Né? Não tô cobiçando não, viu? Eu falei pra ela que quando vocês saírem daqui, aí tudo bem. Beleza? Vamos continuar nossa cavalgada? Vamos. Que daí a gente continua essa conversa amanhã. Sim, tá bom. Eu ligo. Vamos, Regina. Tchau. Regina, Chico, prazer. Vai, prazer. Chico, prazer. Olha, eu não sei igualmente. O que saiu, tá? Eu tô no meu nossa. Dia de... Não, saiu você tá ótimo. Normal. É. Você tá normal. Sim, eu tô normal, sou eu. O normal sempre melhora, não, o que claro. Você é mesmo. Não, eu sou isso. É. Não, tranquilo, eu sou isso. Tá. Não, mas é sério, ela tem uma desenvoltura assim pra falar muito bem. Mas aí quando é pra falar... Ontem eu fui, você viu o Tepereira? Não. Ô, Lio, onde que nós vamos agora? Agora nós vamos subir até lá em cima da igrejinha. Igrejinha, aquela da ruína? É, da ruína. Beleza. Ele resolveu pousar pro lado de cá, Claudio. Oi? Ele resolveu dar uma pousada abelha pro lado de cá. Ah, é? Aí, deu um vento forte, Claudio. Eu vim de São Francisco pra cá, não é longe, né? Não. É. Vou dar um bom dia de novo pra você. Bom dia, Claudio. Bom dia. Você conhece bom. Nós dos vídeos já? Já viu? Já conheço, já. Ah, ontem eu botei um vídeo de sua mãe. Eu botei um vídeo da sua mãe. Ontem? Ontem, é. Aqui não deu tempo de você olhar. Ah. A sua mãe com a Vera, é. Ô, Cláudio, conta a história dessa igrejinha ali. Eu, da história dela, não sei. Ah, você não sabe? Você não. Comprou essa terra, você herdou? Não, era do meu avô, né? Era do seu avô. Mas você não sabe a história, ninguém contou pra você? Não. Quem que pode ninguém saber? Ninguém sabe, eu pergunto pros os irmãos do papai, ninguém sabe. Mas ninguém... seu pai não contou? Será que a mãe não sabe? Ah, só se a mamãe souber. Eu vou perguntar pra ela, vou voltar lá então. Legal. É, porque eu não... E você começou a dar uma reforma aí? É. Mas não deixaram você terminar a reforma? Não, é que eu não... Ah, falta o dinheiro. É. Ah, você vai continuar? Se Deus quiser. Daí você vai rebocar ela, vai manter o estilo dela antiguinho. Ah, eu quero deixar na frente daquele jeito. Tá bom. Podemos subir? Você vai subir lá com nós? Vamos. Vamos lá então, vamos lá. Cláudio, mas é pra manter a mesma coisa, característica da frente. É o que eu quero. Daí a lateral você vai fazer um reboque meio... Antigo, se passar mais, é. Eu vou tentar não... fazer o do lado, a mesma coisa que está na frente, frente a pintura. Passar a resina na frente. Resina? É. Não, é só para não deteriorar a cor que já está. Você não resina viu não como muda que eu... nada. Ah, você vai deixar como se fosse velho? É, isso. Eu queria pegar uma cor que combinasse com aquela ali e passar por fora. É quase uma, se achar um pessoal bom, tipo uma parte. Gente, você passar a resina. Vai mudar e já tirar na cor em nada. Ô, Cláudio.
Conta o que que você quer fazer. Isso aqui era uma igrejinha, você não conhece a história, mas você quer reformar para ficar do jeito que era antigamente. É o que eu quero. Qual que é a sua ideia? Então, a ideia por fora, deixar ela do jeito que ela tá. Agora por dentro eu queria deixar ela mais bonita, porque como eu quero fazer os altarzinhos tudo certinho do jeito que era os antigos, então eu... Mas de madeira? Não, os outros que era de cimento. É de cimento mesmo? Dentro da parede. Tá, entendi. Já, você já foi da igreja de São Francisco lá? Já entrei lá. E os oratórios lá é tudo na própria parede. Uhum. Então eu queria fazer assim. Tá certo. Porque parece que eu lembro, eu vim num casamento do meu tio aqui, do tio Nelson, era na... os oratórios entrou na parede. Tá certo. Então meu tio casou aqui. Ah, é? E você não tem foto antiga daqui? Eu não sei se ele tem. Podia caçar, né? Se é do casamento, talvez eles tenham foto, né? Eu acredito que eles têm, não é possível. Há 50 anos atrás, mas... É, quem sabe, né? Veio um amigo que é mais rico que tinha uma câmera, né? É, filmou aqui. Tá certo. Então, aí o Lil tá querendo talvez trazer passeio de gente aqui. Aí quando tiver pronto, você vai comprar um ingressozinho pra ajudar, né? Pra ajudar. Na manutenção, né? É. Tá certo. Quanto você imagina se fosse hoje? Ah, eu não sei. Eu acredito que uns R$20 cada um. É. Mas você vai servir alguma coisa aqui? Será não? Estão tentando fazer, porque meu filho quer, mas ele quer, mas o que eu... faça. Ele o investimento fazer. Seu. Ele não. Pode é pegar, fazer alguma coisa para fazer comida. O café, aí eu trago o pessoal aqui, o pessoal para aqui, vem, faz a visita na igreja, e depois para ali, toma um café e vai embora. Não, e aí se combinar, entendeu? Aí sim. É. Se combinado, aí foi. A gente pode ligar? É, pode combinar e vocês ligar. Fazem, né? A gente pode ligar pra ele, Cláudio, tá indo 4 pessoas. Arruma um lanche aí, né? Você faz um lanche pra nós aí, que nem tão levando vocês pessoal. Vocês fazem queijo, aí. Né, Cláudio? Vocês produzem queijo. Ah, você faz queijo? Faz queijo, entendeu? É isso que eu ia te perguntar, qual que é outro atrativo aqui, a não ser a igreja feita, né, quando estiver pronta? Ah, não, meu igreja é mais só pro... Eu sei, não, mas tem cachoeira aqui perto, tem outras coisas? Tem cachoeira lá, no, mas não é... Não é aberta. Não, ninguém usa, porque... É mais natureza. É, porque no tempo das águas tem muita água, no tempo da seca elas são um pouquinho. Uhum. Então... Mas no terreno seu? É, no nosso mesmo. Mas o povo gosta, podia abrir uma trilha para chegar lá, entendeu? Porque aí tem não, mais... Não, na beira da estrada. Ah, na beira da estrada? Da estrada, aqui vi ela do lado. É que eu acho que você não tá dando muito valor, porque você tá no... quem vem de fora dá valor. Né? Não, isso é verdade. É, tem que falar que tem também. É porque o nosso terreno aqui é muito ruim de água. Ah, é? É, tem água grande, desce lá. Mas tem da seca, ela não... Pra mim, as nascentes seca? O meu aqui é poço. Na seca você usa poço. Não, o meu tem poço, porque não... Que é engraçado, porque essa região toda tem muita água, né? Mas aqui não. Tem água, mas só agora. Agora tem água até demais. É, e depois de menos. Mas depois na seca... Agora, até ali lá na porteira ali, nasce no mangueiro, nasce 3-4 minas. Nossa... No tempo das águas. Da seca, acaba tudo. E você nasceu onde, Cláudio? Eu nasci em São Francisco. São Francisco? Ah, é verdade, é. Em Santa Bárbara. É verdade, você nasceu em Santa Bárbara. Faz quanto tempo você está para cá? Acho que vai fazer 7 anos. 7 anos? É, foi mais ou menos na época que a sua irmã veio, então. Ela veio primeiro. Ela veio primeiro. Veio. Por que que vocês vieram para cá, para esse lado? Não, eu até que eu vim na época. Cada uma minha mãe, né? Uhum. Ela queria vir e queria que eu viesse. Uhum. Aí eu vim pra acompanhar ela. Acompanhar a mãe. É. Você é dos mais novos, não? Sou do meio. É do meio. E aí você veio fazer o quê aqui? Não, vim só... porque eu tenho... Você mexe com o quê? Isso que era a pergunta. Leite. Leite. Do lado eu tirava leite, do lado pedreiro. Do lado eu tirava pedreiro. E aqui não. Aqui eu não... Aqui é só leite? Aqui eu mesmo só com leite. É? Mas você entrega o leite, uma parte? Eu entrego praticamente tudo. Só de domingo que eu faço queijo. Ah, de domingo você faz queijo? De domingo eu faço queijo de tudo. Mas você entrega pra cooperativa ou não? Não, eu entrego pra um rapazinho que faz queijo. Pra queijeiro? É. Ah, porque ganha um pouquinho mais daí, né? Ah, ele tem que falar que ele paga mais, não. Mas era pra ser, né? É, mas só que agora tá meio ruim o preço, mas ele vai melhorar. Tá. Agora o latinho também é a mesma coisa, chega esse tempo... Nas águas baixas, né? O preço, então, agora... Mas esse lugar do Cláudio aqui, tá bom pra fazer um ponto de turista aqui.
Tá bom, com certeza, com essa igrejinha aqui. Você imagina que ele fazer servir uma comidinha caseira aqui. Com certeza. Entendeu? Vamos fazer um bolo de fubá, umas coisas antigas, o pessoal vir aqui. Quanto dinheiro não ganha? Ganha muito mais que tirar leite. Ô, Cláudio, você tem galinha, porco? Tem. Então, o turista adora ver essas coisas. Se você não tiver fogão de lenha, você faz fogão de lenha, acende o fogão e serve... Fogão de lenha eu mesmo faço, faz a... Então, você é pedreiro? Há 40 anos eu fazendo fogão. Então, você é pedreiro? Eu tô falando sério, isso aí vai atrair bastante turista. Eu vi o Olívio. Olívio, né? Que fez na minha casa. Então, ele fez lá, mas ele começou de pedreiro comigo, trabalhando de ajudante, foi... Depois... Mas o Olívio é mais velho que você. Ele é mais velho, mas de pedreiro, né? De pedreiro você era mais velho. Ele aprendeu com você? Não aprendeu bem comigo. Ele começou... Começou com você. De ajudante, foi de pedreiro, mas nós dois não combinávamos junto. Isso aí ajuda todo mundo, né? Porque ajuda ele, porque ele ganha, e ajuda nós que tem pousada. Isso, porque então. Porque daí o nós tem pousada, nem tem aonde que levar os turistas. Exatamente. Entendeu? Quanto tempo nós estamos aqui? Uns 45 minutos? Uns 40 minutos. 40 minutos, né? Entendeu? Legal. Isso é muito importante, que ajuda todo mundo. Uhum. Que as coisas é uma corrente, né? Com certeza, e se um ganha, o outro lá na frente vai ganhando, o outro vai ganhando. Não, mas eu queria pro meu cio, eu tô, a idade minha já não dá mais... Não, mas o que você vai fazer? Começando, você não tem 67 anos, né? Você não tem esposa? Tem, mas minha mãe, coitada também, quando diga trabalha, então ela não quer. Nós dois não, né? Eu queria possuir. Mas o que vocês vão fazer aqui que dá trabalho, na verdade? Não, só manter a grama parada? Então, aqui. Mas nós dois aposentados, por que nós não queremos mais? Gente, deixa eu falar, nós estamos em Minas Gerais aqui? É. Minas Gerais. Então é isso, pronto, a sabedoria do mineiro. Nós saímos de São Paulo, que quer empreender as coisas, estamos falando com o mineiro que já está com a vida sossegada. Então, mas a gente já preparou tudo, o começo da vida da gente, para a hora de chegar um ponto, a gente parar, né? Não quer mais dor de cabeça. Não precisa parar, diminuiu o ritmo. Isso, se parar, morre, aí eu não tenho jeito. Agora eu dou o braço a torcer, se tá certo. Não, é... Então, mas eu quero que os fios. Os fios? Eu queria que os fios... Tocassem, né? É, porque a gente nunca pensa na gente. Pensa nos fios também, né? Quantos fios você tem? Dois. Quero que eles venham trabalhando com a gente, mas não para nós dois trabalhar para eles. Eles que têm que trabalhar para nós. É, entendi. E nós já trabalhamos para eles, né? Agora eles têm que trabalhar para vocês. Agora eles que têm. É o certo, né? É. Os filhos cuidar dos pais. Então, minha ideia, mais pra frente, embaixo aqui tem um lugar pra fazer chalé. Queria fazer pelo menos 3 chalés ali pra... Daí legal. Fazer a renda pra eles. Aí, com a igreja mais chalé... Pronto, tá feito. Eles estão... Você deu um empurrãozinho pra eles. Tô pensando, né? Vamos ver se vai dar certo. Que dê continuidade, né? É. Legal. Ô, Cláudio, você tava falando que isso aqui tá sentado no barro. Esse tudo tijolo? No tudo no barro. Tudo aqui, é aquele tijolão, não? É tijolo, mas aí aqui é barro. Tudo no barro, até o piso. Tudo aí. Olha que interessante. Tudo barro. Isso aqui, esse cimento, foi vocês que fizeram? Tem cimento queimado em cima. Ah, tinha cimento queimado em cima. É. É só cimento queimado, mas aqui eu vou ter que arrancar aí, porque não tem... Não tem o que fazer, velho. Tem que tirar. Você... Não é ali atrás pra você ver o que é tijolo, tá ali. Como é que você vai fazer com aquele tijolo? Tinha que aproveitar, então, né? Então, eu guardei para aproveitar. É. O que eu vou fazer, eu não sei. Vamos ir arrumar um jeito para ele. Alguma coisa, né? É. Faz o primeiro chalé já, com o tijolo antigo. É, e deixa a vista. Dar. Ah, não der a quantidade. Acho que não, vamos ver. Vamos lá ver. Uma parede, pelo menos, talvez. Isso dá. Uma parede dá, né? Para contar a história. Mas vai sem mais ainda, que tem da cartada. Ah, tá tirado aqui também. Nossa, que venta. Nossa. Ah, não tem muito, é. Mas você pode fazer detalhe da parede, não, né? Não, sim, dá. Dá pra fazer detalhe, né? Ele não é muito... Não é um tijolão, não. Não é bem queimadinho, né? É, mas é tijolo bom. É bom? Ah, é isso que eu achei que não era. Não, isso aqui pode... É que ele tá muito diferente um do outro, por é isso que eu achei... Não, o barro que é diferente, ó. É o barro diferente, mas tijolo é bom. Entendeu? É bom demais. Bom. Olha como é que é queimado esse tijolo aqui. Isso aqui é bem queimado. Aqui? Mas aí um detalhe de parede queimado, você consegue, né, Cláudio? Oi? Detalhe da construção. Não, você isso vai dá. Conseguir uma parede de... É um detalhe, é isso que eu tô falando. É, isso vai ficar legal. Faz umas faixas, né? Não, até que se eu for fazer, é tudo tijolo só mesmo. Então, mas aí você pode usar uma parede desse pra contar a história, né? Isso,
Não, isso aí deixa. Cara. Não, deixa isso aí. Tudo puda. Isso aí deixa. Ó. Não, mas daí com a não, resina. Deixa, não, Cláudio, com resina então, fica. Então, é isso que eu tô falando. Ele tá podre, ele tá caindo mas tudo. Mas você passa resina. Se você deixar, se você começar a deixar, ele vai cair tudo. Ô, Cláudio, você tava falando que você quer abrir igreja, não é só como ponto turístico, mas é para ser usada como também, né? Devoção, exercício devoção da fé. Também, né? Então vai poder vir ter missa aqui e tudo. Ah, que eu espero. É. É, porque ela é a igreja de Nossa Senhora Aparecida. Ah, é Nossa Senhora Aparecida. É. Você já tem a imagem aí, não? Dizem que a mulher ali tava com a imagem que era daqui. Que era daqui? Agora já falaram que ela não tá aqui, tá? Não sei aonde que é que levaram, mas é, vai devolver ela aqui. Uhum. Que era a imagem daqui. Então vamos ver se der tudo certo, né? Então você tem uma devoção forte também. Ah, não tem nem dúvida, né? É. Mas por causa disso que eu fiz. Por causa disso que você fez. É. Que legal. Que dizem que o meu Carlinho, meu tio, falou que tem uma história da. Que ele falou que o tio Nelson começou a morrer gado dele, não sei o quê. Que foi num curador. O curador falou que por enquanto não levantasse a igreja, não parava de morrer gado. Agora não sei se é verdade. Eu falei, a gente. Não vai acreditar, mas também não vai duvidar, né? É. Porque essas coisas, não pode duvidar. Tá porque bom. Sabe que a fé move montanha, mas também não é. Eu acho que. Eu acredito que meu bisavô. Eu acho que ele queria que levantasse a igreja assim. Que não sei se foi ele que fez. Não foi o tio Dito Mariano então que fez? Não, quando meu avô. Foi antes? Foi do meu. Meu bisavô. Não, 50 anos. Meu, acho que meu tataravô, né? Agora falar que aqui tinha um bairro, que não é. Como que chama aqui? Bairro dos Henrique. Que antigamente era um bairro aqui. Daí aqui era a escola. Ah. Então aqui, agora não sei. Aqui é a escola, né? É. Então agora não sei se é. Olha aqui o João Mariano, que é o pai do tio Dito Mariano, que é o seu avô. Ele é meu bisavô. Não, o tio Dito Mariano é seu avô. É meu avô. O João Mariano é meu bisavô. Bisavô seu, bisavô da minha mãe. E aí é tudo aqui era propriedade dele. É, e eu achava que era ele que tinha construído, então não foi. Não, então foi não, o seu tataravô que construiu essa igreja. Acho que sim, eu também não tenho bem certeza. Ou era a igreja do bairro, antigamente. Como era o bairro do Henrique, verdade. Depois pode que o avô ser. Comprou, que tinha o bisavô igreja. Comprou, ficou fazendo parte da história. Eu sim, acredito sim. Que sim, pode ter sim. Eu achava que era o tio Dito Mariano que tinha construído, então ela é bem antiga mesmo. Não, aqui ó, ali é a data dela ali, embaixo, né? Aqui ó. Atento, 1859. Ah, tem ali 1859. 1859. Mas tá meio apagado, né? Tá meio apagado. E é de 1948, é outra a coisa. A reforma deve ser. Foi a reforma dela. Ah. Que legal. Eu não sei se foi que logo que o tio Nelson casou. Então, isso que eu falei, a sua irmã casou aqui, a Célia? A Célia, não. Então não. Vocês têm uma foto daqui então de então, eu não tenho. De 50 anos não. Atrás ele falou. Não, então, mas eles casaram, o tio dele então, casou eu aqui. Eu acho que o tio Nelson tá aí. O tio Nelson não é tão velho. Né? Então, mas ele casou aqui. Mariano. Isso aqui que minha mãe gostava de fazer. O que é, Tony? Virar feijão. Virar feijão. Nossa. Tem lugar que chama de virado, tem lugar que chama de tutu, né? É. Só que nós fala virar feijão. Virar, né? Fala virar feijão paulista. Legal. Bom, Denise, vamos explicar para a turma. A chuva caiu e nós fomos convidados para almoçar aqui e na casa. Eu recebi com gratidão. Você não teve dúvida para aceitar, né? E olha o que, que tem, torresmo, gente, arroz e virado de feijão. Verdadeiro almoço caipira de roça mesmo, com maravilhoso. Melhor impossível. Melhor possível. Porque a gente encontra no caminho, olha que coisa dela, né? É, sem programar. Sem.
Chico, eu convenci a Denise pra fazer comida lá no fogão de lenha meu. Lá. Mas ela não gosta de cozinhar, rapaz. Não, não pode forçar a pessoa. Deixa eu, né, Chico? É difícil, pai. Você tem que fazer um disque caipira, manda entregar lá. É. Acende o fogão e deixa só esquentando em cima do seu fogão. Beleza. Chico Abelha. Ó, por isso que o Chico Abelha é magro. É. Que passa bem. Ô, Barrinha, você tá pensando que o Chico Abelha só faz cavalgada aí e almoça comida caipira? Aqui também, ó. No bairro do Zé Henrique, aqui, ó. Pouco inveja, né? É. Muito bom. Delícia. Tá bom, Nil? Nem fala, né? Nossa, muito bom demais. É uma delícia, aí, nossa, viu, brother? Legal. Obrigado, amor. Um almoço maravilhoso, recebi com gratidão. Isso. Muito bom. Vamos voltar? Vamos voltar. Ô, Leo, é o seguinte, no meio do caminho nós passamos num lugar que você passou a maior parte da sua vida, não foi? Isso. Então nós vamos parar lá. Vamos parar lá. Só não vamos parar se tiver caindo uma tempestade lá. É chovendo aí. A gente apressa o passo para chegar mais cedo. Mas eu quero que você conte pelo menos uns 5 minutos como que era a sua vida lá. Tá bom? Para de pressa, Leo. Nossa. Onde o senhor vai com essa pressa, moço? Bora. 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 Bora, Denise. Bora, Denise. Ele é o meu bordão. Bora, Denise. É esse que é o bordão. É o meu bordão. Então, Leo, foi aqui que você nasceu, né? Foi aqui que eu nasci. Aqui eu nasci e fui criado aqui. Então, vamos. Desde quando eu nasci até os. Até os 20 anos. Você ficou morando nessa casa? Mas ela era desse jeitinho, assim? Mesmo jeito. Mesmo jeito. Mesmo jeitinho, entendeu? Olha lá, tem aquele paiozinho. O paiozinho foi o pai que fez? Foi o meu pai que fez. Depois eu reformei ele, entendeu? Mas aqui que nem foi criada. Escuta, quantos irmãos que chegaram a morar aqui então? 14 irmãos. 14 irmãos. 14 irmãos. Mas tinha quarto pra todo mundo ou dormia tudo, dormia muitos no mesmo quarto? Os homens dormiam num quarto só e as mulheres. As mulheres todo no outro quarto. Isso. Você falou daquela pedra ali atrás? É a pedra que você falou que você nasceu? A pedra parasita. Por que parasita? Ah, parasita, porque tinha muita flor nas pedras. Ah, tinha flor de parasita. E eu nasci lá na chamava. Como é que fala? O bairro aqui, como que chama? Aqui o bairro é do Rio Preto. Aqui o também Rio Preto? É Rio Preto, mas só que é Maria Bela. É, entendeu? Rio Preto da Maria Bela. Aquele da igreja lá que a gente foi, como que chama? Lá é bairro do Zé Henrique. Zé Henrique. Zé Henrique, é. E escuta, vocês tinham banheiro quando vocês moravam na sua casa ou não? Aqui tinha banheiro. Tinha dentro da. Dentro? Tinha, fora da casa. Fora da casa? É. Tá ali ainda, será? Tá ali. Vamos lá ver, vamos lá ver. Olha o banheiro fora da casa. Ah, esse aqui. Mas parece que tem gente que tá aqui, será? E eu tô achando. Ah, ou era eles que moravam aqui? Era a Regina. O banheiro vocês tinham que sair da cozinha. Aí era o chiqueiro de porco? Ah, é porque eles saíram faz pouco tempo daqui, por isso que tem até as couves aí. Ô Chico, oi. Aqui tinha sinal até hoje, ó. Você pode ver, ó. Sinal do quê? Sinal de chumba. De chumbo, de tiro de espingarda. Ah, chumbo! Tá drenando a tiro na. Vocês tinham espingardinha de chumbo? Aí, ó, o chuminha. É, tem a marca ali ainda, né? Vamos lá, vem aqui. É, aí ó, o sinal do chuminho. Hoje, ó, o que que tem aqui dentro, ó. Tem um sofá aqui dentro do paiolzinho. Hoje não tem mais. É, entendeu? Olha lá pra você ver, Chico. Olha lá pra você ver aonde que a mãe estava contando. A televisão era aqui. Olha lá onde que me levava a antena, lá, ó. Ah, era lá em cima, era naquele morro. Gente, era um fio até lá. Era. Era aqueles fios duplos, aqueles fininhos, assim, fio chato. Lá mesmo, entendeu? Eu usei isso aí também.
Oh, meu Deus. Ô, Lio, qual a melhor lembrança que você tem desse lugar aqui? A melhor. Ah, melhor lembrança? É. Ah, aqui tem tanta lembrança boa aqui. Nossa. Mas fala uma. Ah, lembrança que nós... É gostoso o trabalho nosso aqui. Entendeu? Que nem mexer com gado, andava a cavalo, chegava de domingo, ia andar de bicicleta, jogar bola, nadar. Entendeu? Era muito bom demais. Nossa, velho. E outra coisa, o Targino era muito bom pra nós também. O patrão. O patrão era muito bom, entendeu? É. Ele era muito bom pra nós. Você pode, você é daqueles que fala assim, vocês eram felizes e não sabia, não? Ele já era feliz e não sabia. Você não sabia? Não sabia. É. É. Era muito feliz quando ele morava, que nem não sabia. E hoje você fala isso? Hoje você não fala assim, sou feliz e sei? Não, hoje eu sou feliz, entendeu? Mas eu, antigamente era mais feliz ainda. Entendeu? Ah, era mais? Era ainda? Mais feliz ainda. Olha lá, olha lá. Olha lá, acho que ela não vai achar muito bom, não. Você não é feliz hoje? Não, hoje eu sou feliz. Hoje você é feliz. É, mas antigamente... Eu dei a besta, você não cortou. Céu, entendeu? Nossa, antigamente era muito gostoso, entendeu? Aqui, ali, ó, metia um couro que o meu pai matou o boi. Esticava ali? Esticava ali, né? Descia, até naquela pedra ali. Ah, cansado, de escorregador, né? Escorregador. Nadava no rio? Nadava no rio, entendeu? Vocês caçavam passarinho, não? Caçava batuíra. Qual que é a batuíra? É um passarinho que fica no brejo. Ah. Entendeu? É aquele branco e cinza? É um passarinho que ficava escondido, daí ia chamar batuíra. Ah, eu não conheço isso, não. Batuíra, a carne dela é gostosa pra caramba. É. Vocês que faziam ou dava pra mãe cozinhar? Não, o meu irmão fazia. O irmão mais velho? É. A cerquinha já era desse pau não, aí? Não era? Não. O que, que era? Bambu ou não tinha nem cerca? Nem cerca tinha, era tudo grama. E essas árvores? Era grama? Era, essas árvores eram. Esse da frente, né? A mãe que plantou. É. Mas aqui era totalmente diferente. Aqui do lado de baixo, aqui, tinha um salgado ali, tinha um paz de porco. Ah, tinha paz de porco lá de lá. Tinha paz de porco, tinha galinheiro, entendeu? Mas você falou que tinha grama aqui. Geralmente grama. Em roda da casa não era chão batido? Pra poder bater a feijão? Era. Entendeu? Aqui era chão que a mãe barria com baçor de guaxuma. É. Entendeu? E aí o resto era grama. É, tinha bica d'água, entendeu? Pegava água fora da casa. Pegava água fora da casa, é. E luz vocês tinham aqui, não? No fim chegou a luz, não? Luz era lampião, depois que chegou a energia, entendeu? Então a televisão é depois que chegou a energia? Chegou a energia, é. Você tá com hoje quanto? Hoje eu tô com 56. 56. É. Quase 57, né, Lu? Quase 57. Quase. Fala 56 só. Agora em abril você já faz 57. Você está economizando o ano já? Está escondendo o ano? 57, Eliese. Eliese, Chico. Eliese. Quem que é o Eliese? Não sei, eu acho que esse homem que está aí na minha frente. Ô, Lio, obrigado pelo passeio. Você também, Denise, vocês animaram muito o meu dia. Foi muito gostoso, foi. Inesperado, né? Foi. Tudo sem planejar, aconteceu... Melhor que a encomenda. Nossa, melhor. Olha, nós até livramos da chuva, né? Sim. Não almoço, sei se nós vamos livrar da próxima chuva ali, mas... Quer ver? O almoço na casa da Dona Gorete, na Dona Gorete, maravilhoso mesmo. Nossa. Fala. Aqui, eu estava aqui, eu achei. Oi. A foto. Tem uma foto. Tem uma foto? Tem uma foto. Está eu, meu pai, tudo desse jeito aqui, assim, ó. Aqui, Chico, ó. Oi. Aqui tinha uma calçada aqui, ó. Pequeninho. Era mais a fina. Minha mãe vinha vindo lá embaixo, ó. Minha mãe vinha vindo lá embaixo. E eu saí correndo lá, eu vi um tropicão que caí, quebrei tudo dentro da boca. Nossa. Não, tem os salvos ainda, né? Mas quebrei tudo dentro da boca. Mas escuta, a calçada era de cimento ou era cimento, de pedra? Cimento. Era de cimento já. Tem três, né? É, ficou três dentes só. Nunca que ninguém sabia. Ô, Lio, filma... Ah, bom, aí dá pra vocês filmar do cavalo também, né? Filma eu andando, porque até agora vocês não filmaram ele. Você filmou eu andando? Filmei. Mas eu posso filmar de novo. Filma de novo, né? Andando esse, um pouquinho esse, aqui. Esse é o povo ver que eu sei andar a cavalo. Não, o Chico sabe andar a cavalo e o Chico também tá turistando. Né, Chico? É. Trabalhando. E meu trabalho é tudo a mesma coisa. Tudo a mesma coisa. Vai lá. Vai lá, Chico, pé do gado. Vai lá.
Nós acordar. Agora, né? É. Ó, esse aqui é o irmão do Zé Branco. Zé Branco, meu amigo. Pronto? Pronto. Que bonito. Bora. Bora. Falou, obrigado. Tchau, Leandro. Obrigada. Obrigado. Cheguemos inteiro, barriga cheia, seco e feliz. Vamos aqui, Chico, com essa vista? Ah, é, eu pensei em uma vista mesmo. Aí é bonito. Aí é bonito mesmo. Mas fica um pouco para trás por causa que vai não aparecer. É. Acho que você fica, tem que ir lá e fica, fica os dois ali, um do lado do outro. Aí, aí. Tá bom, tá bom. Já deu, já deu, já deu. Já pegou, já. Podemos ir, vai. Já deu. Já pegou. Vai amarrar aí, né? Agora é o banho da chegada, né? Agora é o banho da chegada. Agora é só jogar água. Só jogar. Olha, amarra pra mim, por favor. Vai só jogar água. Gente, eu já agradeci uma vez, estou agradecendo outra. Muito obrigado, foi um dia bem diferente para mim. Isso. Aí, ó. Obrigadão, Leo. Espero que seja o primeiro de muitos. Isso. Falou, Denise. Obrigado. Obrigado você, Chico. Obrigado. Ai. Os cumprimentos, Leo. O que você...